Alléluia. Alléluia. Alléluia na Yesu. Yahweh. Alléluia. Amen. Na Yesu. Namo na yo. Longa na simba yo yawe o Yesu na simba yo na tosa yo o Yesu na tosa yo nabila yo mokonzo yawe nabila yo ozali nzambe ngana nabila yo Mama, hallelujah, Yahweh. Amen. Oh, Yahweh, kumama. Hallelujah, hallelujah, amen. Mama, oh, Yahweh, kumama. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Ikolo ezali efandelo na yo, papa. Kombo na yo, kumama. Kombo na yo eku mama na yo kala sango Yesu azamubikisi Kombo na yo eku mama na yo kala sango Yesu azamulungisi Kombo na yo eku mama Zambelanga Zambelanga Olikolo Kombo na yo Exato a suas mãos. Soki natali. Si é oli. Na período de prise de consciência. No período de prise de consciência. Balobi imagem de soi. Ah, oh, imagem de si. Comi sala, comi mona ye moko. De si vê e olhando por si mesmo. Balobi é parkour ya vida. É percurso da vida. Balobi otali sa parkour ya vida. Começa a mostrar que é percurso da vida. Diz que tu reconheces que és um homem ou criatura. Na o dia que te nascera, você não conhece. Com um ano, dois anos, você não tem a consciência. Com três anos, iniciou a consciência. Do dia que achaste a consciência até no dia de hoje, veja teu percurso. Começa a mostrar a Deus. O meu percurso? Digitávamos na casa do pai e a mãe. Digitávamos estudar. Um dia fomos cartar a água. Um dia brincar. Um dia vamos na escola. Até eu cresci. Casei. Até no dia de hoje. Todo meu percurso. Eu vi aquelas coisas que Deus operou. Eu vi a presença da minha mãe, meu pai. Quando estavam vivos.
se morreram. Eu vi a vida deles, eu vi o percurso da nossa família. Éramos assim, tornamos assim. Todos eram, estavam assim, eram assim. Me tornamos assim para te levar na consciência. Até chegar no dia de hoje, eu tateei, procurei, eu alcancei, abordei. Eu nasci, embora, apesar de ter essas coisas, Deus não me deu costa. Eu trabalhei dinheiro, desapareceu, apesar dessas coisas, mas eu não faltei nada. A bruxaria, a pessoa que me criaram, são feiticeiros, apesar disso. De tateando, procurando com esse Deus, eu me reencontro, pode ser de tarde, me encontrei com Deus, e se de tarde, todo percurso, passagem conjunto, na união das pessoas, de choro, mas de tarde tu ouviste notícia de boa vida, diz que dia que tu tomaste a consciência. Começa a orar. Percurso da sua vida, mostra ao Senhor que tu conhece. Percurso da sua família, percurso da sua vida que tu conhece, que viveste. Se se apresentaste na sua vida, não abre os olhos. Uma pessoa que é concentrada. Se estás aqui para abrir os seus olhos, tu vai ver bichos animais a dar. Vai ver os animais a lutar. Vai ver alguém fazer algo que vai te tirar na presença. Mas se és concentrado, concentrada, seus pensamentos exaltam-o. Estás na divindade. Entra na profundeza da divindade. Se esquece. Se esquece para não se reconhecer mais em nada. Eu, quando você ouvir o Pedro lhe mostrar um cesto dos animais, ele foi orando. O Espírito lhe levou até no espaço, no lugar que ele estava só. Ali que ele começou a ver que Deus está lhe falar. Não seja um homem, pessoa de orar, pensamento da esquerda, à direita. Deus te leva no espaço, na onde, que no espaço livre, deve exaltar seu espírito, ultrapassa. Aonde tu se encontra, entra na divindade, na profundeza. Faz tipo tu não existe. Monja percurso da sua vida. Eu cresci assim, ou me tornei assim. As coisas estou a viver, ou os filhos, companheira mesmo, estão a seguir mesmo meus passos. Nós seguimos mesmo o traço, os passos da mamãe ou do avô, que estou a viver a minha vida, sou consciente que a minha vida era assim, da avó era assim, da mãe era assim, dos meus irmãos são assim. Oh, todos nós estamos a viver, são hereditárias. Percurso da vida, estou a viver, sou consciente, és mim mesmo, é percurso da vida, que não está indo bem, essas coisas devem parar por aqui, que Deus misericordioso tenha misericórdia de mim, apresenta, percurso, a consciência, a tua consciência, conhece na totalidade o seu percurso da sua vida. As coisas que eu tenho agora, eu conheço. Ninguém entra na profundeza e Deus não lhe fala nada. É impossível. Parcours la vie n'a pas une bande de la vie. Parcours la vie n'a pas une bande de la vie.
Parcours la vie n'a pas Parcours la vie n'a pas Volta na consciência de si mesmo, no percurso da vida, aonde tu veio. A minha consciência está me mostrando, me levando que eu devo me mergulhar, entrar na profundeza da oração. A vida que eu passei, a vida da família. Eu sou consciente. Começa a apresentar o percurso da sua vida. As coisas que você está a viver, será que é de cruzar os braços e de entrar na profundeza da divindade? Será que é de te empurrar que outra pessoa para te ajudar? Jesus. Oh.
Isaac, mon descendance Abraham maintenue. Pode ser através do Isaac que vem de Deus. Quantos através de ti, se tu puder entrar na profundeza, você quer ser, vai ser quantas pessoas para a família melhorar através do Isaac? Pode ser que os israelitas que estavam fora do projeto de Deus, e mesmo você poderia ser um Isaac, a sua descendência, achar libertação, e apesar do que já foi vendidos, mas você não há consciência. A consciência morta. A consciência morta. Então não soube o percurso da vida da sua família. Tu não conheces. És crescida, crescido, tu não conheces o percurso da consciência da família. Tu não entende que sua família, na parte da mãe, ou parte do pai, que tem familiares, somente através de ti. E você deveria se ligar com esse Deus que faz o bem nas pessoas. Somente através de você a família podia se manter firme. Um Isaac somente a Deus. A descendência do Abraão até hoje nunca esqueceu desse povo. O Jacó fez tudo para proteger a sua divindade. Que o nome de Israel seja mantido até no dia de hoje. O José, ele sozinho, embora que era criança, como que eu posso praticar mal diante desse Deus? Como tu pode praticar o mal diante de teu esposo? O Deus o deu ao favor no José em qualquer sítio que ele passou. Porque o José era consciente, ele de que família? Porque na escravidão deve ter a consciência para se salvar. Mas tu, a sua consciência morta. Talvez és tu que deixaram o carimbo como Judas. Vendeste através da prostituição. Vendeste o carimbo. Vendeste o carimbo. És tu mesmo. Era você. Através de ti, a que a sua família seja mantida. A sua consciência conhece essas coisas. Pour les botter en gagne, pour qu'on va se retrouver, c'est une idée de gloire. Colo, so como na libota na impacto, bazali nzambe na bomoi, na nzela ya nzambe oya ligi, nzambe onakutani na yenkolo, nkolo libota na ngai babika ngolo, libota na ngai babika ngolo, libota na ngai babika ngolo, sema, nkolo bazali mona ngai senya, ya solo, so bazali komeka kolo, bazali suke ete non lala a. Um pote lobby, tô lá que sai onze. Calcou a coroa e deste. Ganagramo bem bom. Consciência, parkour, ali bota na eu, cola que deixa o ebaki bota na bino, nebo viva. A consciência de percurso da história da tua família. Conforme que tu cresceste, conhecia a história da família. Você sobe. Conforme a família está sofrendo, tu pudesse mergulhar na divindade. Para Deus, o pai importa.
importa. Deus não liga porque tu deve ser somente dessa igreja. Deus se alegra qualquer pessoa que se mergulha. Não, não, não. Pode ser que és Cornélio, és pagão, mas a divindade ele não abandona. Deus agradou-lhe, lhe enviou Pedro. A pessoa que são pedras, tu deves aproximar. O Cornélio não conhece Deus, ele não é judeu, mas ele foi justo. A oração que foi sua parte. Ele não é judeu, mas Deus viu e ouviu seu sofrimento, ouviu sua entrega. Lhe enviou que o Pedro que estava com as chaves. Disse, Cornélio viu de longe e foi lhe abraçar os seus pés. O Pedro disse, Deus ensinou-me. E Deus ensinou-me algo. Afinal, Deus não faz a exceção das pessoas. Ou porque eu sou do lugar XX. Em toda pessoa que lhe teme, lhe dá a mão. Em toda pessoa que lhe teme, lhe agrada. Seja consciente da sua situação, do teu sofrimento. Pode ser mulher, meninas, mulheres, ajuda suas famílias. Pode ser o homem, rapaz, ajuda suas famílias. Mas vocês não têm ninguém para vos ajudar, mas a consciência que és você também, a mana ou humano, mesma posição, mesma situação. O humano que é também os menores, menoras são. Por que tu não pode entrar na divindade? Porque Deus é mais que parentes. O Deus que é mais irmão qualquer. Por que você não pode se mergulhar na divindade para ser protegido aí? Por que você procura só para te ajudar, mas que Deus é mais que as pessoas? Nós não temos ninguém, mas Deus procura das pessoas. E você a dizer que eu não tenho ninguém, você quer ter somente o tio, mas o Deus quer mais que o tio. É, Deus sabe por que te privou, tios, para você. Para você confiar a Deus, porque para você ver que Deus que é o homem que deve te ajudar na sua vida. Deus é tudo absoluto. A tua consciência mostra que você não é bom, você não tem ninguém, o percurso da vida está mal. Você precisa de ajuda, afinal da ajuda é Deus. Precisa passar tempo em vão para ter Deus como teu Senhor. Lelo soki nazali komona kobala ekoti na libota na ngai nzambe bandeko bakuzin bazali kobala bazali kopesa esengo parce que nzambe yokoti likambo ya libota na ngai éternel dieu libala ezalaki pasi
Okomona mwana bota mina poto ayebi Afrique te mais azo vivre même malédiction même souffrance oyo bino zali ko vivre na Afrique makile zo landa nzambe partout nzambe yokamawa nzambe yokamawa nzambe yokamawa yokamawa yokamawa
nzambe na bomoi kolo oyo mine ozala divise soki bango basala ki mabe soki bango basala ki ba kontra biso to mvivwa ki yango te tozala ki ba temoin ba kontra wana te ozala nzambe na bomoi Jesu Christ Nazareth ozali nako banga nzambe Nako banga nzambe Yahweh Nako banga nzambe Yesu Nako banga nzambe Yahweh Nako banga nzambe Yahweh Nako banga nzambe Yahweh nzambe nako banga nzambe Yahweh nako banga nzambe Yahweh nako banga nzambe Comece a ver aonde tu vens. Veja onde agora, percurso da sua vida. Estamos no período algo que vai te levar na profundeza. A sua consciência deve funcionar. Se estás com a consciência morta, o sofrimento vai te levar no inferno. Mas se a sua consciência vai funcionar e pode fugir. Na divinidade e lá haverá libertação no livro de Josué no ensinar na sexta-feira disse fica no mesmo lugar fica resta no mesmo lugar até virar a cura se tu vai ter a consciência no percurso da sua vida e vai saber que é o sítio de oração até levando na cura a cura aquele que chama aqui a libertação como você se afasta se levanta no lugar de manhã na oração uma semana só de Deus um mês só de oração ou depois você foge será que és curada se a cura é libertação o que te tira na divindade Josué diz cada um permanece no seu lugar até curativo da ferida de circuncisão. As coisas que queima coração, será que não tem na sua vida? Conforme está indo a posição da sua vida, será que você não está a notar que tem ferida? Não está a notar que tem essa ferida não pode andar? Quem pessoa que foi circunciso pode ser bebê ou mais velho vai andar, porque é para a ferida não se tocar até chegando na curativa. Por que você não se sente dor da sua circuncisão? És criança? Que tipo de pessoa que tem o ferimento de circuncisão vai andar? Que tipo de pessoa que tem que fizeram a circuncisão, mas está a calçar roupa? Está vestida, está vestir roupa. A circuncisão é pelo seu interesse. Na aliança que Deus fez com Abraão. A coisa que vai te diferenciar com outro povo são a circuncisão. É o sofrimento do pouco tempo da circuncisão. Abraão, para ser tirado Abraão, para lhe dar outro nome, circuncisão, o mesmo dia com seu filho. Isso que marcou a diferença é dor é doloroso mas para tu fazer aliança com Deus para ter a diferença com outras pessoas tu deve ter a circuncisão entra na divindade até chegando na libertação entra na divindade é dor, é sofrimento entrar na divindade porque há a oposição entre corpo e espírito. E tu que vais escolher. Senhor, veja-me. Senhor, a minha consciência está a necessitar a circuncisão.
na période de circoncision muto azala ka kolala au période da circoncision période pe pessoa precisa de se deitado se tira a roupa que non a dire go ka o até chegando no período que vai secar o fermento depois da seca de ferida de circoncisão nenhum dia pode voltar novamente na circoncisão é por um pouco tempo entrando na profundeza leva um pouco tempo para tu chegar na libertação circoncisão. A circuncisão. Que não na deliverança. Até na libertação. Quando a minha longa na prière. Por que tu se afasta de, na vida de oração? Bondera. Ora. Nasa consciente. Eu sou consciente. Porque eu sou ferido. Obrigada de estar na profundeza. Até chegando na cura. Moisés disse no filho de Israel. Resta no mesmo lugar. E vocês verão a libertação. A diferença. E Deus vos dará naquele dia. Os egipcianos vocês estão vendo. E vocês não lhes haverão novamente. E já não mais vocês haverão novamente. Se tu ficar fixo no teu devido lugar. Se tu se atirar na água, diz que os egipcianos vão me pegar. Tu vais morrer, resta no mesmo lugar. Até chegando na libertação. Até no dia que Deus vai te dar a libertação. A libertação é dada. Até chegando na libertação. Jesus. Até na libertação. Eu vou restar no mesmo lugar até virar a libertação. Até virar a libertação. Ainda não estás liberada, liberado. E vou permanecer no meu devido lugar de mergulhar-me na libertação até palpar a libertação na minha vida. Não é de segurar no sonho. Até segurar, até viver. Libertação. Jesus. Eterno Pai. Que não vou cangular, mas Senhor. Colorado e azolela. Brisa azolela. Vanessa azolela. Kendala azolela. Zambi na fumoi. Chantala Zolela, Mbula Boni na Europa, Banda 84. Nkolo, na Europa, passe, Nkolo. Colela, Josila, tem Nkolo. Nkolo, Antônia, coisa na Egija, coisa na Avoca. Ma cambo modelo, zo kendeleza, ngote Nkolo. Colela, que não entende, que está na limota, na Zambi, na Pomoi. Gigi, eu, na Zambi, na Pomoi, mas. Yewana Senhor, mira Yewana, Zambi na bomba, Patrick Yewana, Freddy, Zambi na bomba, ele puta na garba, Banevem, Zambi na bomba, Sui Natali Bakuzen, Zambi loko moko, Yango na Yango, Oyako ya boyaya, Pona nini boy. Yaya pona nini boba tu nangai pona za yaya pona ko yebisa mango ni histoire ya vie na ko yebisa mango histoire ya fami na ko yeba quelque chose pona ko yebisa bango yaya pona nini boy yaya pona nini boy ngana tale saka bango li bota ite kama tokota na bonzambe tokota na bonzambe to luka nzambe ya solo tokanga mana nzambe ya solo pote tobika bande ko nangai soki tokanga mana nzambe oyo tokanga mana nzambe oyo porque na sua mona,
Nazomona réalité nazoyoka nazoyoka bino komboyoka kitena yemisa bino tala boye kasi nzambe akobi soki tokopusa nepai ngai tokobika nzambe na bomo nzambe na bomo nzambe na bomo bandeko bazomona kotourna lomboe bandeko bazomona kotourna esika muya basi ya mibali yayapona nini nzambe nakoyoka keloko te yayapona nini toza boye pona nini. Pona nini kino lelo? Pona nini kino lelo? Nabi zambaza. Azana bomba. Zambaza na bomba. Zambaza kola mate. Zambazo mona. Zambazo yoka. Tutelema bisonusu. Tutelema. Tutelema. Zambaza na bomba. Kolonga iko telema. Bango ata ko bunda, ko ata ko nguluma, ata ko kola ko telema zambi na bomba. Zambi mona bango pa pasa. Zan potelonga. Potelonga. Parcours à vie. Nous sommes là, les bottes. Et où t'as le sika? Et où t'as le sika? Et qui est la serbe? Nous étions la serbe à maille, basala et belle. Zan ben un bon moy. Maloba va signer va contrat. Basala et belle. Nous connaissons tout comme nous vivre en gros. Cassin zan ben un rédacteur. Un rédacteur. Je suis un peu plus de temps. Tous les bouts à mon fou. Fou, Yamil. Fou, ma bouzoba. Fou, ma bouzoba. Bateau cognoc. Et comme un bateau quatre années, fais-le. Fou, Yamil. Ça m'en fou, Yamil. Ma fou, Yamil. Pauvre. Un esprit. Pauvre esprit. Ma bonne zambé le côté. Ma bonne zambé le côté. Au condiani. Yo kabisoma. Yo kabisoma. Réclamation ezalo lenge belé. La famille esclave wana. Ba réclama via moi na bango. Ba réclama via moi na bango. Ba réclama via moi na bango. Jeune fille. Asale le côté. Ba kundie bomoi. Pona libota oyo. Zambe na bomo. Bobele yo kolongo la malédiction, oumela mbula la mbula la mbula la mbula la mbula la mbula. Bobele yo zambe na bomoi. Bobele yo sege. Okolongo la malédiction, oumela mbula la mbula la mbula. Zambe na bomoi. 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 Oda la conscience. Oisa. Olha, entra na consciência. Oyo gotinda yo luka nzambe na profundeza. Que vai te levar na mobima na bonzambe. Procurar Deus na profundeza para ficar todo inteiramente a sua vida na divindade. A Gálatas disse: esses insensatos. Vocês, que é o povo de Gálatas insensatos. Nanya louca bino. Quem vos feitiçara? É vocês que estavam na profundeza da divindade. Como se tornou vocês abandonar a divindade para se tornar como qualquer pessoa, assim? Galatas insensatos.
Galata. Da divindade que tu saíste, quem te feitiçou? Quem que te feitiçou? Começa a comparar. Quando tu entraste na divindade, enquanto você costuma abandonar a divindade, que vida aonde domina mais a maldição sobre você? Toda burrice você costuma praticar se você se afastar na divindade. As palavras da maledição tu começa a pronunciar se você se afasta da divindade. Você se irrita, fica contra Deus se você se afasta da divindade. Afinal, a burrice você tem é a feitiçaria. Senhor, eu costumo se afastar da divindade. Eu entro no pecado. A burrice que eu tenho. Irmãos, afinal, andar com a divindade é proteção tudo absoluta. Você tem tudo que tu precisa, roupa, ouro, sapato, carros, casa, lar, viagem, armazém, lojas, tem tudo. A longevidade, a paz, a alegria, essa é a divindade. Mas se tu abandonas a divindade, as coisas que tu não dá certo, coração fica queimado, cada vez, porque gastrite vai te ferir. Isso tudo esse é o resultado de se afastar na divindade. Mas se tu entrar na divindade, Deus é tudo absoluto. Disse, és enfeitiçada. Será que pode identificar a pessoa que costuma te tirar na divindade? E por quê? Se tu deve definir quem que te tira dentro da divindade, que te leva a praticar mal, a prostituição é de enfeitiçaria, a ofensa é de feitiçaria. Senhor. As derrotas é de feitiço. Abordo é de feitiço. Cesarianas de feitiço. Nós vimos alguém com três cesarianas ou sem segurar filho humano. A terceira vez, assim que ele trouxeram na divindade, vem em Deus. Ela alcançou, chega no momento de dar parto, só na porta, bebê saiu, não chegou mais no hospital. Deus verteu as coisas. A mulher que já nasce três vezes na cesariana. Deus disse, vamos lá para lhe dizer que ela entrou na casa do quimbanda, aquela quimbandeira costuma reclamar a vida dela, ela entrou na divindade, até nasceu gêmeos sem cesariano. A prostituição não paga. A Bíblia diz, pecado que nós vamos fazer são fora do corpo, mas impureza, a prostituição está que é o fora do corpo. É a prostituição que é a sua partilha com as mulheres casadas ou que é com casados. Quantas mulheres dentro do lar, mãe, que tem filhos, mas a prostituir, está a fazer prostituição, disse no percurso. No percurso da sua vida. Seja consciente.
Kama casale, não pode se dividir duas pessoas. O que você, tu fizeste fora do lar. É outra coisa, quantas já nasceram filhos, nasceram com outras mulheres fora, as mulheres nasceram com outros homens fora, mas mulher casada ou homem casado. A prostituição. Tem da ira a Deus, irrita mais Deus. Todo líquido dos homens que resta no vosso corpo, você não conhece, que espírito. Oh, também os homens costumam se relacionar com outras mulheres. O homem não conhece o estado daquela mulher. Chora ao Senhor. A consciência. Eu chorei nesse Senhor. Estou chorando nesse Deus. Jesus. Que costuma fazer chorar as pessoas, nem as coisas novas, as coisas de hoje. Não as coisas que não são novidades, são as coisas antigas. Que te está te fazer sofrer, são as coisas em tempo já passado. Mas existe também inferno. Ou o que vai te fazer chorar no inferno, não porque você vai praticar lá no inferno, não. E que a coisa você está praticando aqui na terra. Quem que te fez isso? As pessoas que estão fora estão procurando quem vai lhe manter, quem vai lhe casar. Você está dentro, quem te fez isso? Quem que te fez isso? Se afastaste na divindade para entrar nas coisas da burrice. As coisas você está vivendo a sua vida não são novas coisas, não são novas, mas são as coisas já passado. As coisas já passou interiormente na sua vida. As coisas passadas. Senhor de glória. Colo. Kolo yo kangai mawa zambe na lola.
Agradeço Deus acerca desse tempo. Na leque temps. Eu passei tempo. Zambe na consciência. Senhor, eu tomei a consciência. Através de mim, eu posso também libertar a minha família. Mas os pecados levam o homem até no inferno. Para hoje, que é o gastrite, tensão, sobe, desce, o dia seguinte as coisas não dão certo. Eu vou entrar no inferno. Merci. Obrigado. Porque antes de me morrer, tu me chamaste para mim entrar na consciência. Agradeces-te, Deus, quando tu ouvi esta exortação, para me levar na consciência. E ora ao Senhor. Bondela. Ora, ora ao Senhor. Bondela, vana kufa nzambo pesinga loboko. Ora, ora. Diga ao Senhor, antes de me morrer, Senhor, me dê esta mão para me ouvir. Na yoki. Eu ouvi. Eu vivo, eu também tomo consciência na minha vida. Pode ser através de mim. Não fome.
Voilà comment on te parle. Seigneur, voilà ce que la compote te révèle. Regarde, Seigneur. Regarde, Seigneur, voilà toi, miséricorde. Regarde, Seigneur, voilà le Dieu grand d'amour. Regarde, Seigneur, voilà le Dieu grand d'amour. Regarde, exaltado, você merece toda a exaltação, você merece toda a glória, toda a honra, seja louvado, Senhor, o que jogo da minha vida, o que jogo da vida da minha família, do meu filho, seja todo o Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, envia a tua voz, envia a tua voz, envia o teu chamado. Obrigado, Senhor. Obrigado por esse privilégio. Obrigado por esse favor, essa graça de estar aqui. Porque eu desci a voz com você. Ok. Mano, não sei o que. Ok. Entender como eu nunca entendi. Quero entender a tua palavra, Pai. Quero entender como você fala. Senhor, ajuda a profética. Eu quero te ouvir. Eu quero praticar. Coloto, peço merci pour le Seigneur. Senhor, te agradecemos porque tu és o Senhor. A sua vontade para nós, porque vivemos a sua graça. Mas nós já a consciência morta. Voltamos a ti. Ouviste, não chores. Tu conheces quem que trouxe o seu coração. Quem que está a falar sobre a boca. Se alguém vai se mergulhar na profundeza, em relação com as coisas que ele descobriu, vai ser pronto para lhes dar uma folha a predicação de Kangolaka. Eu, pela loucura da predicação, você liberta. Queremos transmitir a mensagem da salvação. E quem que pode fazer, ouvir, salvar, libertar, se não é tu, Deus? Quem vai transmitir, se não tu, Deus? Que teu Espírito, Senhor, nos dirige para ouvir mais que nós não podemos ouvir. Esteja aqui presente. Que vai nos acompanhar aqui. Que vai acompanhar depois. Todos para se salvar. Em nome de Jesus. Amém. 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 Vamos manter o silêncio. Vamos a ler a palavra de Deus no livro de Deuteronômio 22 também até 27. Vamos ler Deuteronômio 22 22 até 27. Porque a nossa mensagem que nós temos é a glória de Nzambe mbula hoje. É a glória de Deus este ano. Quer nos fazer brilhar. Para viver a glória de Deus, deve-se entrar na profundeza. Quem vai entrar na profundeza somente que está consciente no seu estado. Aqui estão querendo nos mostrar ex-consciente. De dizer que eu não sou consciente, por isso eu não fazia assim. Não. Aqui está mostrar a pessoa consciente. Como que ele deve se comportar. Número 22 até 25, somente é francês.
Deutéronome. Deutéronome 22, verset 22, 22 à 27. Bible le Bible. La Bible dit seguinte. Si l'on trouve un homme couché avec une femme mariée, si on rencontre un homme d'état con une mulher casada, Si l'on trouve un homme couché avec une femme mariée, Os dois. Se encontra um homem deitado com uma mulher casada, eles morrão todos dois. Morrerão junto. O homem que se deitou com a mulher. E a femme aussi. A mulher também. Tu ôteras ainsi les mal du milieu d'Israël. E tirará o mal no meio do povo de Israel. Se une jeune fille vierge et fiancée. Uma moça virgem e noivada. É que um homem la rencontre dans la ville. É que um homem lhe encontra na cidade. E couche avec elle. E se deita com ele. Vous les ramènerez tous deux. Ah, os dois vai ser desonorado. À la porte de la ville. E na porta da cidade. Vous les lapiderez. E vão ser lá que o pedrejados e morrerão. La jeune fille. A moça jovem. Ela que se põe na nina e mora mais se bagobou mais. Significa por que vão matar a mulher? La jeune fille, a moça. Por n'avoir pas crié dans la ville. Porque ela não gritou. Ela não gritou na cidade. Estou sublinhando o versículo 24. Vamos sublinhar o versículo 24. Mwana mwasi bakutie mwana mobali asimbie bavandi na ye. E se encontraram uma moça jovem, se deitaram junto e deve lhe levar na porta para lhe espedrejar. Por que vão matar somente a mulher? Porque a mulher poderia gritar com o louco lhe pegar. E l'homme pour avoir déshonoré la femme. E vai desonrar a mulher que o outro. Tu ôteras ainsi les mal du milieu de toi. E daí? E aí que vai afastar o mal no meio dos outros. Ele podia matar o homem que começou. Disse se ele que iniciou. A mulher deveria gritar. Como ela não gritou, ela também vai ser pedrejada. Vai morrer. Mas se é dans les champs. Mas se for no campo, que cet homme rencontre la jeune fille, la jeune femme fiancée. Oh, que o homem encontra uma mulher noivada. Lui fait violence. E lhe faz a violência. Et couche avec elle. E se deitar com ela. Ela será seule punie de mort. Ele será só, o único vai ser punido à morte. L'homme qui aura couché avec elle será seule punie de mort. O homem que vai se deitar com Foi ele vai ser lama, punido, ele próprio que... dentro da lava, vai morrer. A diferença. Está mostrando a diferença da consciência. Se é dentro da cidade o homem te pegar, está prendendo a força, tu já conhece, soube que eu sou noivada, já me noivaram com alguém. E você tem que gritar, olha, venha, quero me fazer mal. E daí que o homem vai ser pedrejado, vai me matar. Se é na cidade, tu também aceitar, então, vão vos matar os dois a dizer que gritaste. Não. Se for no capim, assim na lavra, vão dizer, ah, se ela puder gritar, quem puder lhe ouvir? Se for na lavra, vão matar somente o homem. Tu ne feras rien de la jeune fille. Que tu não vai fazer nada da moça. Pas culpable d'un crime. Porque a moça não é culpada do crime. De mort. E de ser morto. Il en est de ce cas. É tipo, neste caso, de celui où un homme se jette sur son prochain. É da um a outra para se atirar, se deitar em cima do outro próximo. Amém. Balobi. Disseram. Yo Moïse, yo Moïse.
D'où Moïse qui a cherché Kewalei. Soyez moi c'est na mobile. Si Kazal. Bakangi bango. Il faut prendre dans signe, il peut garder signe donc on comme ça namorade. Il peut être battu sous bo yoga biso que tu sais. Il lève à fort pour vous avoir moi ça mettre comme ça face à prostitution. Elle je me faisais un quai. Deve apedrejar os dois. Mas só que as agentes vieram. Se é uma moça que é virgem, ainda não conhece o homem para proteger a sua virginidade. Na vila. Na cidade. Conforme está andando, porque foi no tio, o fio lhe pegou a força. A ganga aqui. Vão perguntar, será que gritou? Quando lhe pegaram, será que gritou? Se ela não gritou, significa a ela também a moça é culpada. Aceitou para se relacionar contigo, então lhes tira dentro do campo, lhes leva fora para lhes matar. Se for dentro da lavra, ele foi para apanhar lenha, se encontrar com alguém, cair em cima dela. Ela não tem nada para reagir. Pode gritar quem que vai lhe socorrer. Daí você só vai culpar o homem. A moça não é culpada. Disse, ela é como? Deus está a defender, está a falar. Está a fazer a justiça. Porque julgar de Deus é diferente. Temos um filho. Disse tanto dominado. Ou até o sol, o tempo deu do animal. Tu deu fazer esforço para lhe fugir. Se tu se relacionar com ele, vai te dominar e vai te estragar a sua vida. Disse que não estou conseguindo, não estou conseguindo. Lhe levou aonde não havia pessoas, lhe dominou. Lhe dominou. Não havia pessoas. Para colocar o seu espírito. Para nem um dia ela melhorar, nem casar. Segundo a justiça divina. A menos que ela continuasse com a burrice. Como com a justiça de Deus. Diz aquela criança. Lhe dominara. Para morrer. Mas eu não vou aceitar. Para que ele morre. Significa ir no capim. Significa estar no capim. Ninguém pode lhe socorrer. Disse a menina não é culpada. Porque lá no capim é como Deus está dizendo a Moisés. Quando você vai julgar as coisas ali, Moisés, se eu dizer, deve afastar a mão no meio, se se encontrar com uma mulher e com um homem assim. Se falar esse homem, leopardo. Devo ter lá pessoas com paus e bater. Se lhe encontrar no deserto. Deus falou o seguinte. É como. Dois homens que vêm na lavra. E cada outro é bandido. Se encontrar entre eles homens. O outro que é bandido cai em cima do outro porque ele tem katana. Lhe corta, que tem katana, lhe corta. Você não pode condenar que morreu porque sorte que ele morreu porque a luta, não. Esse que é bandido que lhe matou. É como essa mulher que se encontrou com um homem no capim. A mulher não tem a força de lutar com um homem. Culpado é aquele que matou. A nossa mensagem de hoje. Consciência tinda eu conta na profundeza. Que está nos ensinar que a consciência deve te levar para todos mergulhar na profundeza da divindade. Esse usa consciência. Será que és consciente? E a situação aí ou sua situação que você não está gostando. A situação que estou a viver, estou a alegrar com essa situação. A vida nós estamos a levar. Será que és consciente? Se és consciente, tem algo que tu deve fazer. A reação. A reação. O homem consciente deve fazer a reação, deve reagir. Nosso, o versículo é mesmo 23. Se o homem, uma mulher se encontrou com um homem no capim, lhe deixa cair, a mulher, a moça não é culpada.
Mais ceux qui sont dans la ville. Mais j'étais dentro da cidade. Osa culpable. És culpado. Quando a Nino Ganga aqui. Ah, és culpada, porque será que tu gritaste? Quando a vender. Lá no 22. Alobi o Ganga aqui. Será que gritaste? Com Ganga é onde reação. Os gritos significa que a reação. Quando mete osa consciente sobre reação exata. Como nós vamos aceitar que é um és consciência se não há reação? Eu não quero mais. Essa vida já não quero mais. Na linha ele sou subiu. Eu já não quero mais essa vida. Me reação, Nino, mensagem na bisu. Que reação a nossa mensagem consciência. Ou com coisa na consciência de entrar na profundeza. E for reagir. Tu deve reagir. Só eu reagir tem. Se não está a reagir, e o que que vais fazer aceitar? O estado que o que não é miserável que tu não quer. Por Neemi. Porque é Neemi. Neemi. Neemia. Azo servir. Neemi estava a servir. Reaciona aí. A sua reação. Azo triste. Ele foi triste. Azo anda com a mocônia. Está na casa do rei. Alala ganhei bem. Dorme bem. Mas é triste. Mas triste. Nini usa triste. Por que estás triste? Não vou usar triste, tem Nini. Eu não vou ficar triste por aqui. Ngai indena zawa nas vou servir. Sou eu que estou aqui a servir o rei. Mas a nossa cidade com as paredes, casas, até não sei os túmulos que enterraram os pais. Não sei se está como, como vou ficar à vontade. Sente-se que a reação do Neemias. Na eta em boca a atitude mudou em relação da onde que ele veio. Yes, Ana, é bem, até as escravo. Está bem, embora que é escravo. Escravo. Sou escravo, mas como bem, eu bebo bem, durmo bem. Mas aonde que eu vejo? Reação às outras salas, não para pôr na ye. A reação não está fazendo em relação da sua vida, mas em relação da onde que ele veio. O muro bonito que foi edificado. Mãe, pai, foi enterrado aí. Tem lá minha família. A casa que nós sofremos para construir. Que derrubaram aquela casa. A reação é como? A reação foi visto ao rei. Mas como estás assim? Vou ficar bem como? Uma pessoa consciente. Ele fica bem. Ele fica bem. Vão te reconhecer como se tens problema, tem situação. A divindade, tu não mergulhas. Aqui o desejo de Deus não é oração. Não é oração. Bonzambe. A divindade. Tem alguém que está com meu traje, mulher, que está aqui a minha traje. Deus disse, ela sofre, o sofrimento que ela leva é vindo da sua mãe. Isso eu. A vida da minha mãe é assim. Não esqueça nas mãos da tia, mamãe grande, me fazer sofrer assim. Deus quer te tirar. Em poucos minutos, Deus lhe fez levantar. É que obedece servos. Outro dia Deus deu a sua mensagem. Por dentro ela o rejeitou. Ah, disse é mentira. Eu tenho meu dinheiro. Se a profecia vem de Deus. Deus queria saber que eu tenho dinheiro, 140 mil. Deus disse, vou te fazer voltar no teu estado antepassado que eu te encontrei. Quando ela caiu, não tem mais nada, ela começou a explicar. Disse, se eu me tornei assim, dia que caiu a profecia, eu falei assim, se a profecia vem de Deus, Deus deveria saber que eu tenho 140 mil kwanza. Eu fui comprar as coisas, não deu certo. Fui comprar negócio, não deu certo. Desde aquele certo dia até hoje, estou no chão, não estou a vender mais. Agora, havia a reação daquela pessoa. Havia três pessoas para lhe ajudar. A pessoa começava a mijar assim no esgoto. Outro estava a mijar no esgoto. Os dois ficaram de pé aí para vir lhe ajudar. No seu esgoto. Aqui a areia. A pessoa não mijou lá na areia, está mijando mesmo que no esgoto. Os dois ficaram de pé. Ouve ela. Está mijando no esgoto. Quem vai pegar o seu xixi?
Os dois que estavam de lado não mijaram, disseram, ah, lhe responder você. Costuma falar mal, vem, o que estava a mijar, lhe chamaram, vem, vamos embora. Vieram três pessoas. Que você sabe, conhece três pessoas que Abraham ouviu. Vem na minha porta, deixa a minha gatinha para me segurar vocês. Vem na minha porta para vos lavar os pés. O outro estava gatinhando para segurar nos seus pés. Disseram que vocês falam mal. Que estava mijar, nem ele que estava a responder, que estava ao de lado, que responde a vocês, costuma falar mal, porque ele anda três. E são três pessoas também que Abraão viu na sua vida. Disse, você costuma falar mal, hein? Venham, vamos embora. Lhe chamaram, lhe responderam mesmo, disse, vamos embora. Ao teu, você, a tua reação é neste sentido. Na sentido é neste sentido de falar mal. Mas a reação que tu estamos dizendo, quando tu sentiste que as coisas não estão a dar certo, a vida da mãe que é a minha vida que eu levo, qual é a sua reação? Em relação de Deus que está te chamando. A sua reação, você costuma falar mal, hein? Você costuma olhar mal. Você não sabe trabalhar, hein? Vão te dar uma. Se te dá uma, vão te dizer, vão te falar, vão embora, porque você não sabe falar. Ba reaciona yo par rapport na conscience ya oyoza. Veja ainda sua reação em relação à forma de tu você se comporta. O desejo de Deus para tu entrar na profundeza, para tu começar a reagir com essa pessoa. Eu sou virgem, deixa de sujar a minha virginidade. Venha, é a reação. Reação a Daniel. A reação do Daniel. Venha beber o vinho do rei. Olha, não me impura, não me leva para me se sujar. Veja no Daniel 1:8. O Daniel lhe deu o vinho da mesa do rei para para consumir durante 10 dias. Disse, não me leva, não me impura para me se sujar. Balobi, Dieu fit trouver a Daniel faveur et grâce devant le chef des ennemis. Disse que Deus fez favor na vida do Daniel, me fez favor diante do chefe de eunucos. E deixa-nos para não beber isso, mas nós vamos comer legumes. Disse, não, vamos tirar do Renato. Não, nos deixa somente 10 dias. Tu verás nosso rosto em relação às pessoas que estão a comer. Comida do rei. Essa reação das pessoas que estão trabalhando na Babilônia. Vem refletir, prostrar diante das estátuas. Disse, não, venha. Ou estão que ser fornalha sete vezes. Nós não temos nada para te dar, rei. Faça o que quiser. E ninguém pode falar mal acerca dessas crianças. No mundo inteiro, somente Deus desses miúdos. Apesar de que já eles mudaram o nome, eles trocaram Deus. Daniel, sua reação. E ninguém pode orar três vezes por dia. Oh, nós somos judeus, mas olhando em Jerusalém. A Bíblia diz três vezes por dia, como todos os dias. Vieram com a brutalidade, entraram em casa. O Senhor, o rei, nós nos encontramos assim. Disse, Daniel, deixa aquela oração, tu deve prosternar para tu obedecer com toda a lei que eu estou a dar. Disse, eu não tenho nada para te dar. Para te deitar, disse, pode.
amanhã. Daniel. Daniel. Seu Deus. Trabalha com a perseverança. Te protegeu. Permanece dura para sempre. Eu me encontro inocente diante de ti, rei. Eu não te fiz nada. Inocente diante de Deus. Mandou o anjo, fechou a boca dos leões. Oh, a partir de agora a partir de hoje no meu reinado, no todos os povos, todas as nações, todas as línguas, ninguém fala mal para Deus de Daniel. Significa através de ti a sua reação vai te levar tu defender algo por causa de Deus para todos descobrir e no céu tem Deus. Você quer para te revistir? Quem para te melhorar a vida? Mas a reação que tu tens, tu não sabe falar. A sua reação é aí. Mas a reação que tu estás falando, para aceitar que és consciente, está entrando na divindade, que tipo de reação que tu tens? Você costuma reagir como? Aquela reação antiga, divino monte sozinho, divino se dizer que sofridores podem vir da sexta-feira. Se falar sexta-feira, ninguém come, porque não nos soubemos. Deus falou aqui. Conta mandar a profecia. Deus disse, se as pessoas são conscientes, sexta-feira para não comer. Quando vocês provam, não está entrando na profundeza. Costuma ouvir as coisas. Eu vi a mensagem tipo de alguém. Fulano. Foi mesmo. Porque não vão te dar tudo inteiro. Não vão te dar. Vão te dar daquele vai dar tudo assim. Mostra que vai dar tudo inteiro. Vai dar tudo inteiro. Mensagem a Keti. A mensagem da Keti. Vai dar tudo inteiro. Não metade, porque vai entrar novamente na oração para procurar descobrir o que que significa. Ouvi tipo mensagem. Ouvi tipo a mensagem. Mas não sei se é o quê. A mensagem que tu vi é por isso que eu, se tu viste, eu não vou fazer a libertação. Tu próprio deve ver e vai ficar conforme tu viste. Minha consciência. Mas para mim fazer o trabalho, o Deus deve me falar essa aqui, então na divindade. Liberta-la. A mensagem é bom. Eu liberta-o. A reação costuma fazer. Vai te fazer faltar libertação. Que reação você costuma fazer? Basta descobrir. Veja filme. Aqui mostraram ali, mostraram filme da família. Agora, que reação que vai fazer? Esse assunto me mostra significa acordar é longo. A reação é este. A partir de hoje, estou entrando na divindade. Deus costuma me mostrar até na vinda de Cristo. A reação não é divina. A reação é de recusar tudo. Ontem nos disseram que na igreja peneira. Quando entraste na consciência, viste que eu achei zero, não estou conseguindo, não estou a vencer. No meio dos pedos, dois, um até quatro, para rejeitar tudo sujeito, toda sujeira, todas as coisas, maldade. Você é uma pessoa de falar aqui, fala aí, fala não sei como. Você pega aqui, você destrói a vida das pessoas. Toda a dissimulação. És uma pessoa desses tipos. Se és consciente, vi que eu não venci, disse, rejeita tudo. Tu deve abandonar tudo que não paga por nada na sua vida. E daí tu pode se mergulhar e entrar na divindade. Se vê que as coisas não dão certo, rejeita tudo que não vale. Disse que, segundo Gálatas 5, segundo Gálatas 5, versículo 17, 18, para tu,
saís nas coisas inúteis para reagir na boa forma, segundo a sua vontade, a sua forma de ser. O desejo carnal e espiritual são opostos. O desejo carnal não gosta que a pessoa obedeça à divindade. Para não fazer a coisa que tu quer fazer. Senão sua vida vai melhorar. Mas se tu praticar boas coisas que o espírito quer, tu vai melhorar a vida. Sim. Oposição. A oposição. Se eu obedecer este, e se eu obedecer este aqui, é a vida. O desejo carnal, você vai querer ser mergulhado na divindade. O corpo pode dizer, até esta aqui também, disse, para não cumprir, fazer aquilo que tu deseja fazer. Eu gosto que eu direte a minha vida para melhorar a vida da minha família. Se tu entrar espiritualmente, vai melhorar a vida da sua família. Se tu entrar na oposição, disseram que nenhum dia que tu fará projeto que está na sua mente. Nenhum dia. Aqui disseram. Reação. A reação. Tango basimba que o pai mobile. Quando te tocaram no marido. Mobile muito a coisa aqui. É ele que me deixou cair. E tu gritaste? Eu moni mobile aí. Ouviste o homem se aproximou para você se relacionar. A posição que ele tinha de se relacionar. Ele vai me pegar. Por que não ficaste fora de casa? Virei de noite. Põe no o cangele telefone te potango o cobenga yo te nazana ndakute. Ah, por que não puder desligar o telefone quando vai te ligar? Não estou em casa. Põe por quê? Balobi só que assim viu nas outras. Disse se te tocar no corpo. Ganga. Grita. Ela que se enemi, significa inimigo, conforme que está nos sofrendo. Quando eu sei que inimigo quer me fazer sofrer, para mim sempre chorona na minha vida, quando eu choro, uma pessoa de chorar. Ei, grita, Senhor, a vida não está a dar certo. Será que tu costuma gritar? Quando o inimigo costuma te amarrar, te amarou as mãos, os pés, não está conseguindo se desligar. O que é que mostra que és consciente? Você não grita? Sofrimento de espírito que quer te levar até a morte. Você anda gritando. Como não costuma gritar, você quer. Seja como aquela crente da graça divina. Ei, não tirei da família. A minha mãe costuma me ajudar. Se eu entregar essa bruxaria, não vai dar certo. É a pessoa, aquele que a mãe lhe deu no braço, que Deus tomar conta dela. Será que tem uma situação? Você costuma gritar? Você costuma sentir dor? E o estado de aflição que tu tens, você costuma gritar? Você não anda gritar? Significa você se agrada com aquele que a situação você leva. Havia alguém que não estava junto? Muitos anos, vai como não. Pantalão, calça. Deus disse, ela tem calça rasgada, ela mostra que a pobreza. Toda pessoa vê que ela é pobre, pobre, esse tipo de pobre, ela não pode viajar. Aqui embaixo de árvore, aqui em 2021, não sei no que mês aqui. Na pantalão, batuou, bazaio, balobi, mkolo, angua, zai, na pantalão, é o mesmo dia que vi a notícia e que é o mensagem que ela estava com aquela calça rasgada. Mas na igreja ela não usa calça rasgada. Mas essa miúda, como é, mostra que ela é sofredora. Ah, que está ali travar viagem, essa vida. Disse, eu tenho muitos tipos dessas calças. Ela foi tirou o mesmo mês. Ou saiu visto. Depois ela. Será que ela foi ou não? Ela já foi. Pantalão, calça somente. Na mesma moça, visa
Mais je peux conseguir visto. Dinheiro veio. Que costuma lhe fazer receber ou não. Se perguntar, as pessoas que vão viajar para entrar no meio, se Deus falar para entrar no meio, entra na profundeza. Mami azuaga série. Bino bomona ka ezanga ka. Ezala mukolo moko to bana oluka mukolo yango ya pantalon. Au dia da ka. Zo benga ye tava mu liga. Telefone tava disligato. Zo ka za wala li bayala na ye. Oya ya na ye. Ve osa ki e a irmã dela. Bayala na tongo bo kuta na sente. Uma vida de manhã ele fica lá na entrada. Ele não se to yaga to kuta ba. Cada vez nós entramos aqui, ele fica lá deitado a orar. Zo bunda mami. Não, conforme nós estamos procurando, mami, até agora, telefone, liga, mami, no telefone. Quem pode estar com ela? Nós vimos ela, está viva. Eu ouvi desde manhã, há muito tempo, eu estava na oração. Eu não sei, ela não faltava na segunda-feira, não sei se tem segunda-feira que ela faltou. Reação. A reação. Para por... Na, tant que j'ai conscience, en tout cas, vie est aucun de bien. En relation, quand on a conscience que la vie n'est pas indo bien. Réaction, le rôle à maman. En relation, comme ma maman. Est-ce que ça l'a yango? Costume faire ça. Il y a un pasteur, tu as joué à Yanaï. Elle, costume à vivre avec Irma. La réaction, c'est l'action. La réaction est ação. De l'organisme. De l'organisme. De l'organisme. De l'organisme. En réponse. Na resposta há uma excitação qualquer com uma excitação qualquer ação do organismo a resposta na resposta há uma excitação qualquer com aí uma excitação qualquer très bien et la kissibole que significa organismo uma organismo que exana é louco é simbi organismo todo organismo assim o corpo bisso todo organismo vamos pegar ainda corpo. Ação oyo. Essa ação. Nos outros salaka. Que corpo costuma fazer? Tango na moni e logo xixi. Quando quer ouvir algo loco qualquer, Moïse, como Moisés. Azokende. Ele estava a caminhar. A moni, loquito. Disse, ouvi o barulho. Eu disse, vi que o chama de fogo. Reação. A reação. E a missa. Dos olhos para por em relação louco aquilo que é que exciteu com os seus olhos era que se reação que significa reação ação ou é a ação que o corpo costuma fazer e logo é tubio e se típica é uma coisa típica reação é a reação na minha tia louco eu pisei algo que é estranho. Eu devo reagir. Mesmo tu mobimba com nhata. Mas tem a zona tan zube. Eu salei logo tem. Olha a pessoa. Isso aqui. Isso é o que eu pico, mas nem uma reação. Será que não lhe fez nada? Mas se tu continuar a tirar picos, você não vai andar. Uma pessoa que é normal. Sem calçado, costuma pisar picos. Sem reação. É como tu. Quando eu consciência, mas quando nós vamos nos examinar, quando tomar consciência as coisas estão a viver não é conforme que eu era, conforme que o filho estava, conforme que era estou assim que era também avô. O ganglion. É o exemplo do que é do ganglion. Não, ganglion. Ganglion é bem magabiso, é bem miawa, é bem miawa. Ok, tá vendo? Se tem algo assim. Ingua. Locola ingua. É tipo ingua. Exemplo, pensava, pensava, locola ingua. Ah, exemplo dela é tipo ingua. Ingua é uma maladite. Ingua não é doença? Exali, reação. É a reação. Yanzoto. Do corpo. A ação, yanzoto. Ação. Corporal, licolo ya excitação moco. Em cima de uma excitação qualquer. É aqui se nasana pota na msapi. Significa eu tenho ferida no dedo. Ingua eu gozara na msapi. Ingua não vai se comparecer lá no dedo. É nzoto, alobi ezana é louco, estranho. Ah, o corpo vai notar tem uma coisa estranha. Reação na yango, a sua reação deve mostrar a íngua. Ozoquiao. Se ele já está aqui, que é na mão. Íngua.
na mão ingo passa ino no sovaco nos outros significa corpo é louco tem algo estranho boa reação pra, é uma reação não pide na bimi ba ingo ouça aí ingo aqui ingo aqui vão pegar ouça na mim tens que até abscesso me saiu aqui no braço. Não, íngua não se trata. Vão tratar. Abscesso que te trouxe íngua. Nós outros vamos reagir. O corpo está reagindo. E foi deve mostrar tua sofrer mesmo. Mas você não. Ataba chubio, ataba kangalo, bakotisa na libulu muto na se. Pode te picar, te prender, te colocar no buraco, cabeça embaixo. A reação exata. Sem reação, mas na boca sou consciente. Ah, a consciência na biso ela aqui, se na tiki na ngama sumo na koti na bonzano. Aqui a nossa consciência significa, eu abandonei a vida do pecado. Eu entrei na divinidade. Não é por o quê? Vou começar a estar no monte. A divinidade. Bonzambe, ande, há o problema. Aqui, o problema é que tu saíste língua em relação com o que feitiçara. Rejetei, mas abandona a vida do pecado. Ou é mais um? Abandona a vida do pecado. Nzambazamo santo. Deus é santo. Bazo adorei, a pessoa que deve lhe adorar, deve adorar. Espírito em verdade. Verité exata. Mas você não é a verdade, não a santidade. Mas na boca. Mas a consciente. Eu sou consciente. Olhei. Vai chorar. Nadeiro a 6. Segundo os reis 6. Verso 1 a 6. 1 até 6. Bana oi. Os filhos de profetas. Esse profeta tem muito azul. Não é profeta que está a falar, filhos de profetas. Não estamos aí cortar paus para largar espaço. Outro disse, papá, vamos junto. Muito azul reagir para pôr nesse cavalo. O filho está a reagir em relação ao seu lugar. Você sabe que está dormindo mal. Dormiste que os pés estão tocando na parede, você é alto. Bem comprido você, mas está a ver que é normal. A dormir, os pés tocando na parede. Eu ouvi tembeto. Bamus, banino, wana ezabi louco, é banamique. Disse que o chão é para as crianças que não são casados, não tem marido, não tem seu como. Para eles se organizar, até levantar cama. Mas coisa que é chamado cama, não é colchão. Não é colchão? Este é esse que é bom, tá? Colchão e aonde é beto? Aonde vocês vieram? Se é colchão, é cama. Se será alguém ter cama, será que é colchão? Aquele, se falar mesmo colchão, é colchão só. Que tem colchão que tem pano, pano é mesmo colchão. Mas cama todo inteiro. Cama só assim, madeira, preparada assim, levantada. Arrumação de cama, que chama cama. Wana na magazão o lobate tem nazo somba mbeto. Que no armazém você não fala que tu a comprar cama, não. Estou a comprar colchão. Mas cama é arrumação feita de madeira, pode ser de ferro. Mas o homem não se sabe. Não está dormindo na cama? Mima, eu tenho. Bino goza bana, bino de bana. É, vocês são filhos. Bangonde bana. São filhos. Mas na região olala na cama. Ainda tem razão de dormir no colchão, mas José não. José dorme na cama ou no colchão? Nambeto, hein? Nambeto. Bana balobi estica toza exabiente. Os filhos disseram que o espaço que nós estamos não é que é muito bom. Constate, eles constataram, fizeram a constante. E depois de constatar que eles fizeram que é a reação. Disse não, estamos aí cortando o pau. Não vamos só. Disse não, pai ficou para esticar um pouco seus pés. Baquei. Foram. Joga consciência. Houve agora a consciência. A banda do catanzete. Começaram a cortar. E bimi na zete foi. Enxada. Tô de faqui a bate. Machado caiu. Reação. Oh, disse, ei, emprestão, coisa ali. E tu, deixaste perder todas as coisas. Até a coisa do empréstimo, nem um dia disseste que não. Que me dera que eu deixei perder. Para te ajudar, não fala nada. Mas tu, o povo deve ter a consciência. Diz, emprestão. O que? Passou lá. É o machado. E eu do empréstimo. Ah, deixa eu cair aonde? Ah, é aqui.
babimisi eza ya bato bozala na ngambo e kosa liye me yo na ya bato bapesa yo ato kosa liye kitidera de chage perda muito tempo nem grita nem sinal bezo nzambe ezali koganga moto aza vontade de Deus de gritar uma pessoa consciente deve gritar. Quando vai falar naquela aí, então, quando na bela paralisia, logo é banal ele lisa, na banal ele na bie. Quando eu sofri da paralisia, eu dizia que não tem ninguém. Agora pai e mãe. Nga ainda não gosto de sunga bango. Isso é o que deveria lhe ajudar. Mas se o papai na mamã. Agora pai e mãe. Nga não ocupa avan bango. Eu vou morrer. Bango só que vai yo que na banal logo. Se eles ouvirem, se eles escutarem, ouvir que eu estou com, que eu sofri da paralisia, não está dando certo, eles vão morrer por causa de mim. Agora, quem que vai lhes ajudar? Eu chorar, eu chorar. Quem vai ajudar? Meus parentes. Você não costuma gritar? Que reação para Deus te fez? Porque se és consciente que estou a viver, não é isso. Por que você não grita? Quando eu comecei a gritar, ei, 30 kwanza, autocar vou pagar. A reação da pessoa que é consciente. Osa consciente reação nino. És consciente que reação você costuma fazer? Na muito tempo, enga moco. Com ninguém, eu sozinho. Então, você ouviu Penhele ou Bafungola? Você ouviu Penhele que abriram? Não muito na época, papa. Eu digo ao pai. Nabi local angai, tomando o na bisso na banzete, o ano todo bondele. Eu disse que eu me ouvi aí com aqueles árvores aí, na parte de baixo aí, a orar com o pai. Quando eu sofri da paralisia, eu vou começar a orar em casa, muito também orar. Lobogo e salagate, mesmo tema nangai. A mão não funcionava, o braço, mas o coração trabalhava. É isso, começamos a orar em casa. Mas tu, como sofrer, já deve pegar, te levar nas costas. A consciência morta. É iniciando do que da igreja Penhele. Não era ainda a igreja. Ele disse, vi com uma, vamos orar na igreja, aqui em casa, eu vou usar aqui na sala, porque eu não vou conseguir me deslocar. Mas orar é outra coisa. Que reação você costuma reagir quando tomaste a consciência? Eu estou vendida, me venderam, nos venderam, porque não estou a vender. Aqui, a coisa que dá fazer a pessoa morrer, Deus mata as pessoas. Porque não gritaste? Se as coisas não estão dando certo na sua vida, tu começa a condenar Deus. Vão te matar. Vão te dizer, será que clamaste? Reclamaste? Gritaste? Nos disseram que na diversidade, de favor, por que Deus costuma contar? O dia X, Evódia, pegaste de onde teu marido? Comeste. Ele vem começar a procurar. Disseste, essas são crianças. É você que recebe. Eu não tenho medo, porque aquele dia, ou aquele perdão, aquele pecado sem perdão. Porque não gritaste? Não gritaste a Deus? Temos aqui, costuma roubar dinheiro dos maridos? Marido tem família, vai bater, bater. A família do marido vai bater. E está voltando na sua mãe. Aqui, pregaram aqui no monte. Disse, fala a todos para vir confessar. É, tem família do marido. Três, do mesmo pai. Mãe, basta marido depositar aquela pasta. Eu pego, tiro o dinheiro. Ele bate seus irmãos, família, que é da mulher, eles batem porque não sabe quem. O bruxa, que a mulher bruxas. O marido chega, começa a bater a sua família, seus irmãos. As crianças a responder, não recebemos nada. Disse, vocês vão voltar na aldeia, vão voltar na vossa mãe lá na aldeia. Costuma lhes bater cada vez, perde dinheiro. As crianças inocentes. Assim que eu ouvi a voz de Deus, eu fiz já um bom tempo. A partir de hoje, não vou começar a roubar mais. Ladras, estamos aqui. Você faz danos, o marido não dá conta. O marido não é Deus. Vai cometer danos. O marido não vai dar contas. Às vezes que o ganga aqui.
Oh, dizer, será que vocês gritaram? Nós amamos o tema, Mabe. Eu tenho um mau coração. Eu fiz bater muitas pessoas. Eu cometi danos. Reação. Lelo, ela disse muito, ela é obrigada. Que reação? Significa hoje, homem é obrigado, a pessoa é obrigada de reagir. Afinal, Deus procura que a pessoa grita. Me prenderam, nos feitiçaram, eu próprio. Eu soube. Se eu gritar, Deus vai fazer algo, Deus não vai me condenar, porque eu que estou a sofrer, devo gritar a Deus. Vocês estão pensando, Deus vai descer novamente? Israel é 400 anos. Por quê? Por a gangue ter. Por que não gritaram? Que não. Até. Na eu que cri. Eu ouvi o grito. Nem Natália nasceu na mão. E daí eu olhei por baixo, eu olhei, eu ouvi. Eu enxerguei, eu mandei. Você está ouvindo sozinho, não está reagindo, seu dor, não está sentindo nada. Agora quem que vai te ajudar? A Biju que é meu. Deus me disse, não sei se 2000 e quanto. 18, não sei, 19. Zamba yebi singai. Deus me disse. Uma menina gorda, forte, bonita, que é o deitado que é na cama da na minha casa, me disseram aqui. Uma menina, essa aqui já é de vestir, essa aqui é a filha da Biju. É menina. Todos os dias, mamãe, minha filha que disseram, me deste? O Cabi. Ofereceste? Cabi, mona ngoza la moko. Disse, eu disse, será que tá la menina é única? Ou balobi azaya biju. La biju era biju? Azaya biju. É da biju. Mona na ye azaba latisa. A sua filha existe? Mama, ozo bonde la pona nga ite na zozo azeni. Mama, não tá orar em favor de mim, eu não tô conceber. Kende na montanha. Vai no monte, filha. Vem aqui, filha. Esse gaba pensa na banha. Onde costuma dar filhos? O teu, tua filha existe? Como você não tá sentindo dor? Zamba aqui tá ganha, eu sou que muito a ganha. Oh, Deus desse, se alguém gritar. Na Exodo 3. No Êxodo 3, 7, 8, disse Moisés, ouviu gritos de Israel, Israel subiu até a mim. Subiu até a mim. É por isso que eu olhei. Eu ouvi sofrimento conforme estava me maltratar. É por isso que eu desci, vi para salvar, para lhes fazer levantar. Porque na cidade que colhe leite e mel. Mas lá tem inimigos. Mas apesar de que tem inimigos aí, como eu que vou lhes dirigir, é mais conforme estão lhes fazer sofrer aqui. Porque eu vou estar lá presente. Ele repreende novamente. Punição era aqui, segundo Gênesis 15. Punição era segundo Gênesis 15. Versículo 17 a 18. Versículo 15 até 18. Balobi. 17 até 18. Disse, vão ficar lá no sofrimento, na escravidão, 400 anos. Se ele ficar lá, eu vou lhes ouvir. Gritar, se eles gritarem. 400 anos. 400 anos de encontrar mesmo lá no soframento. Oh, não brinca de gritar e de apresentar seus dores. Disse, eu não quero mais, não quero mais. Se tu vesse que sofrimento é demais, você vai abandonar o pecado. Para saber que sofrimento é demais na sua vida, tu deves abandonar a vida do pecado. Se tu não deixar a vida do pecado, abraçar o pecado, no Êxodo 12, nos ensinaram, disseram aqui, 430 anos, as pessoas saíram 400, porque a consciência foi morta, porque não estavam a gritar. Balobi kino 430. Disseram até 430. Mwana ya biju azana ye. A filha da biju está. Me lokola ye mama. Mas como ela, a mãe. Alingi na ye te. Ela que não quer. Versículo 40, Êxodo 12. Não, versículo 40, Êxodo 12. Para vos dizer, se não tomas a consciência de rejeitar a vida do pecado, combien 400 ans et comme 430. Quanto 400 anos vai tornar 430? Mwana ya kolatisa déjà. Ou que uma criança já
Tem cama bem grande. Evode nos comprar com seu esposo. Quando eu estava sofrendo da paralisia. Basomba e que eu comprar uma cama grande. Agora. Na salani. O que vou fazer? Bana nyonso ba classe ka bangoa. Todas as crianças desarrumam mesmo aí na cama. Mesmo muito a boi na ia azoyo capacidade. Mas só o que não quero, que não está sofrendo, não tem dor. Bíblia é o Bíblia. A Bíblia diz o seguinte. O Abraão azotona. É Abraão que está a perguntar. Eu comandei nini ngai. Como vai ser? Porque eu estou a morrer sem filhos. Conforme tu costuma perguntar. Versículo 12, Gênesis 15, 12. Abraão responde: Senhor Eternel, que me donerá-te? Car je m'en vais sans enfant. Et l'héritier de ma maison, c'est Eliezer de Damas. Qu'est-ce que tu me deixes, disseste que m'abençoaste? Et l'Éternel dit: Éternel dit, no verset 13. Sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera point à eux. Et ils seront asservis et on les opprimera pendant 400 ans. Verset 13. No verset 13, vão ser maltratados 430 durante 400 anos. Zamba zamba e Deus não me... Eu sou que o gangue tem. Eu posso dizer, se tu não gritar, não faz aquilo que é uma profecia mentira. Que a mamãe Florence disse 400 anos, não já não passou. Disse se lá embaixo, se eles vão gritar. É por isso que não posso te fazer passar. Gritar e abandonar a vida do pecado. Alobi, desse jour, o Exodo. Exodo 12, 40. Êxodo 12, 40. Êxodo 12, 40 até 41. Desse jour, des enfants d'Israël en Égypte, fille de 430. Mas quando a Zamba lobi, é 400 anos. Ah, Deus está falando. 400 anos. É como 430. Quando não gritaram, levaram a chegar até 430. Até chegando no 430. Todos os homens do Eterno sortiram do país do Egito. Juro que há 430. O dia que completar 430 anos. Mesmo jour. O mesmo dia. Mesmo jour. Por que o mesmo dia? Porque é o dia que eles estavam a gritar. Versículo 7, Êxodo 3. Eterno disse: Eu vi sofrimento do meu povo está no Egito. Eu ouvi os gritos que ele estava a andar, porque eu conheço os dores deles. Eu o deixei para vir libertar o mão dos egipcianos e para lhe fazer subir e no que o num país vasto. No 9 disse que o grito de Israel chegou até a mim, eu ouvi que o grito deles, que conforme que fizeram sofrer os egipcianos, e vai, eu vou te enviar diante do faraó. Você não está a gritar. Não está a falar nada que nos feitiçaram. Não está a falar no mau sentido. Mas eu terminei, mas não estou a ver nada. Nada dá certo. Nós vimos o diploma do José. Língua e literatura inglesa. Será que ele próprio costuma gritar? De falar algo ao Senhor? Aqui estão procurando só de fazer literatura. Será que ele está notando essa aqui, está levando normalmente? Se vir aqui, sexta, quinta, que é o sexta, segunda, diante dos pastores, será que se negar mesmo os pecados, será que ele está gritando? Para lhe ajudar aonde que caiu? Porque tem algo que eu deixei cair.
Eu estudei. Esse sofrimento de você lutar para conseguir outro carro lá no Kinshasa, na universidade, para me beneficiar. Será? Eu até. Deus me falou que o meu salário é que. Está bem firme e grande na Angola. Na Angola. Bem determinado. O bem determinado. Deus disse meu salário. Esse salário de enfermeiro graduado aqui em Angola.